Ai, ai. Ferrugem pergunta para Lugades. O Lucas é tão, tá sendo tão bonzinho comigo. É, tô super de boa. Lucas, esse é muito bom. Vai poder citar nomes. Ah, é, não é bom, não. Não, mas vai ser legal. Deixa eu ver. Você vai curtir. Qual amigo ou amiga, mas eu vou botar S nos dois, quais amigos ou amigas abusam da sua arte das permutas pra ganhar as coisas sem gastar? Eu não entendi. Ai, meu Deus, eu vou ter que explicar. Ele não entendeu. Quais amigos, amigas, quais pessoas... Você não tem o seu arroba que você pode dar e ganhar as coisas? Tem alguém que abusa disso? Isso. Abusa do seu arroba pra não comprar coisas, pra não gastar dinheiro. Pra não gastar. Assim, ah, Lu, passa um arroba e pede lá pra gente. Ah, Fauk, mano. Ela vem pedindo pra eu pedir pizza no arroba meu. Ela pede pizza aí no teu arroba e tu paga e ela não faz um dela. É isso? É isso. Ah, então a Rafa e você? Eu não. Não, mas a Rafa, não sei se você tem essa resposta. Mas é realmente a Rafa mora com ele. É. Então pede pra casa, não aceita, porque a Rafa já mora com ele. E mas pedem aí... pra casa, então é tudo casa, bem ele é fazer casa. Arroba. Mas é. Aí, não fi... aí não tem, então, quem fica pedindo. O Álvaro pede às vezes também. Ah, então vamos ficar de costas. Papel e caneta. É, não tem, acho que só os dois pedem. A Virgínia? Ela pediu uma vez pra comprar lingerie e falou, pô, eu não tenho. Você tá mentindo, né, Adriana? Cara, não tem graça. Ah. Roda! Três! Um! Para! Chegou a hora da vingança, Virgininha. Lucas. Chegou a hora que eu mais esperava. A hora em que eu escolho pra quem eu pergunto. E essa pessoa é o Lugades. Cara, ferrugem! Lembra que a gente conversou antes de assinar o contrato? Lugades. Não vamos misturar aqui trabalho com amizade. Vamos lá. Esse tempo pra trás, você me contou uma história. Então, realmente, eu sei que essa pergunta, ela tem uma resposta. Gente, pesado, né? Quem tá sentindo o clima? Você já beijou uma mulher famosa na boca? Ai, ai, ai. Quem? Dá pra falar, eu acho, porque eu beijei... Tava bêbado. Não justifica. Não. Beijou. Não, eu beijei, ela também tava, então deu um beijinho assim e falou, caramba, beijo gostoso. Fui eu? Sabe olhando do jeito, fui eu? Ai, beijei duas pessoas famosas. Que poderia então, mulher. Como você já beijou duas, você cite. Cite duas. Cite duas. Aqui na ficha tá. Margarete, bêbado, uma vez me beijou. Eu? Eu não, nunca te beijei. Eu tô brincando. Inclusive, foi essa tatuagem, no dia que a gente fez essa tatuagem, eu e a Luísa Sonza, deu um beijinho. Gente, ninguém mais, ninguém menos que Luísa Sonza, hein? Você tá aqui, tá? Não, mas foi um beijo, tipo... meu Deus, é o Lucas, é a Luísa. E nós paramos, entendeu? Mas isso, tipo, a gente tava na pandemia, morando juntos na época. Quer experimentar? Não, obrigada. Quer a Luísa? Quero. Caraca, Bruna! Desculpa. Ela entraria no seu homenagem? Oi? Ela entraria no seu homenagem? Com certeza, até tiraria a outra pessoa. Eu nem preciso da, do terceiro, que se f... Oi, então bora rodar, bora pra última pergunta. Pra última pergunta. Roda!